a SBPC é sempre um momento mágico, onde quando a gente reúne a sociedade brasileira que produz a informação, não só o pessoal já envolvido nos laboratórios de pesquisa, mas também os jovens. A iniciação científica está aqui, os alunos de pós-graduação estão aqui. Então é um momento mágico para o Brasil como um todo, para a ciência brasileira. Trazer novas informações para essa reunião é de fundamental importância. O INPA está trazendo essas novas informações sobre a Amazônia para poder socializar, ouvir as críticas, conceber novas perguntas e voltar para os laboratórios na perspectiva de responder essas perguntas. Mas mais do que isso, essa reunião trata fundamentalmente de energia, de meio ambiente e de alimentos. Essas três questões são questões que permeiam todas as demais regiões do país, permeiam a Amazônia. E a Amazônia tem muito a produzir e a informar nessas três vertentes. Nós entendemos a importância dessa reunião para o intercâmbio, para o conhecimento. A SBPC era fundamental na ciência do Brasil, pela possibilidade que tem de discutir a própria ciência. Quer dizer, veja, não é pouco nós estarmos aqui na 73ª, que a grosso modo coincide com 60 anos do CNPq, com 60 anos da CAPES. Portanto, a SBPC tem uma grande importância na ciência do país. Um país que chegou à 13ª posição no ranking mundial da produção científica não pode sofrer revés orçamentário em seus programas de desenvolvimento científico e tecnológico. Nos colocarmos entre os países que mais produzem ciência não foi tarefa fácil e nem de poucos. Envolveu as comunidades acadêmica e empresarial, envolveu políticos e gestores públicos comprometidos com o melhor futuro para o país. Envolveu principalmente a sociedade brasileira, a um só tempo, provedora, aval e principal beneficiária do avanço científico que se vem a realizar. No momento em que já vislumbrávamos a tão almejada mudança de patamar para o status da ciência do país, ou seja, ser elevada à condição de política de Estado, é impensável uma volta atrás. Nós precisamos divulgar mais a ciência. A Olimpíada da Matemática é um exemplo. 20 milhões de jovens. A gente se emociona cada medalha que nós entregamos há 15 dias atrás no Rio de Janeiro. Jovens de pequenas cidades, escolas públicas espalhados pelo Brasil, talentos que a gente vai descobrindo simplesmente porque abriu uma janela de oportunidade e oferecemos ali uma bolsa de iniciação científica. Nós queremos ampliar a Olimpíada do Português, implantar a Olimpíada das Ciências e Tecnologia da Informação. Com isso, nós vamos abrir muito mais oportunidade e motivar mais o ensino público para que esses jovens se dediquem à ciência. Esse país não pode aceitar passivamente a ideia que o jovem só tenha como aspiração ser jogador de futebol ou entrar num grupo de samba ou num pagode. Nós não podemos continuar aceitando que uma menina acha que a grande aspiração é ser bailarina, modelo ou trabalhar numa novela e todos querem ir para o BBB. Nós temos que divulgar a ciência, se a juventude tem que ir, é ser professor, ser educador, ser cientista, ser profissional. E nós que vivemos num país que, apesar de nós termos nos últimos 8 anos, triplicado o número de vagas nas universidades públicas federais, de 300 mil para 1 milhão de vagas, 6 milhões de jovens hoje podem entrar na universidade, nós somos muito pouco nesse país. E sentar num banco como uma universidade federal, isso vem de dinheiro público, saiu da educação,
ou que deixou de ir para a saúde ou para outras áreas prioritárias da população. Nós temos a obrigação de colocar o nosso conhecimento, a capacidade de pensar, de escrever, de produzir ciência a serviço do povo e de todo o povo. Portanto, os cientistas têm que dar mão com o esforço que nós estamos fazendo. Mais verba para a ciência, para a educação, vai vir à medida que a gente convencer a sociedade da importância da ciência para o nosso trabalho. Portanto, mais ciência no dia a dia dos meios de comunicação, mais ciência no dia a dia do povo brasileiro, e seguramente esse grande país será muito maior do que já é. Presidenta Dilma estabeleceu uma diretriz do Ministério da Educação, de Ciência e Tecnologia, que juntos, CAPES e CNPq, os dois ministérios, nós estaremos lançando ainda nesse mês de julho um programa bastante ousado. Além do Pronatec, para 8 milhões de jovens se formarem no ensino técnico profissionalizante, a Presidenta estará lançando um programa Ciência Sem Fronteira para que 75 mil alunos de graduação e doutorado no Brasil, nas ciências básicas, matemática, química, física, biologia, nas engenharias, nas áreas de tecnologia, os melhores alunos do Brasil, nas melhores universidades do mundo. Na graduação serão bolsas de um ano, bolsa sanduíche, e nós queremos que eles aproveitem a oportunidade, mas voltem para se formar e trabalhar no Brasil. Mas no doutorado, também bolsa sanduíche ou doutorado pleno. Nós vamos dar um salto quântico na integração da nossa ciência com as melhores universidades do mundo, abrindo uma grande janela de oportunidade aos estudantes. Queria também ressaltar que nós acabamos de constituir, a partir do decreto da Presidenta Dilma, o Centro Nacional de Monitoramento e Alerta contra Desastres Naturais. Estaremos iniciando um concurso público ainda neste mês para contratar pesquisadores e técnicos que vão se dedicar tempo integral na área de meteorologia, de desastres naturais, de hidrologia, de geologia, acompanhando e monitorando as imagens de satélite, dos pluviômetros, dos dômetros, dos radares, para que a gente possa amenizar os extremos climáticos que estão se acentuando e ter uma política de alerta que seja capaz de prevenir e salvar vidas.